Boa noite, seguidores da página Alberto Lira no Facebook, no YouTube e Instagram. Estamos acompanhando aqui a remoção do corpo da vítima, o jovem Glauber, de apenas 18 anos. Apenas 18 anos que foi vítima, supostamente, um homicídio no final da tarde de hoje. Estamos aqui às margens do Açu de Araras, na cidade de Varjota. Estamos aqui no bairro Acampamento, local onde a vítima foi encontrada, de difícil acesso. E a vítima foi trazida aqui para as margens do açude, já no bairro Acampamento. A vítima foi encontrada no bairro Ararinha, às margens do açude. Porém, o acesso lá era mais difícil. Foi trazido de canoa aqui para as margens do Açu de Araras, já no bairro Acampamento. Estamos ao vivo às 10 horas e 56 minutos. 10 horas e 56 minutos, estamos ao vivo, acompanhando aqui os trabalhos do Rabecão, os profissionais do Rabecão, da perícia forense. Trabalho sendo concluído pelos profissionais do Rabecão, a perícia forense. Deu local difícil acesso, mas eles trouxeram, colocaram o corpo na canoa, em uma canoa, e trouxeram aqui as proximidades, as margens do Açu de Araras, aqui no bairro Acampamento, onde foi o melhor acesso encontrado para que o corpo fosse removido do local da ocorrência para ser transladado para o IML da cidade de Sobral. Para você que está entrando agora em nossa transmissão, estamos ao vivo diretamente do bairro Acampamento, aqui na cidade de Varjota, acompanhando o trabalho da pessoal do Rabecão, da perícia forense, às 10 horas e 59 minutos, de um caso de um achado de cadáver, supostamente um homicídio ocorrido na cidade de Varjota, onde o corpo da vítima vai ser agora transladado para o IML da cidade de Sobral. Loja Zíper Eletrolar, em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Paulino Car, melhor concessionário da região em Varjota. Mercantil Sextão do Lau Leopoldo, em Relutaba. Leonte Mendes Empreendimentos, em Varjota.